Eu te sigo. Aí você posta um story de casamento. Eu não faço a mínima ideia quem é que tá casando. Qual é a conexão com você? O que que tá acontecendo? Porra, escreve na tela, fale isso. Oi, tudo bem? Beijo. Olha, hoje eu tô indo no casamento da minha irmã. Minha irmã vai casar depois de 5 anos namorando. Entendeu? Contextualiza. Não As fazer. pessoas deveriam fazer isso. Não é chegar no show do Roberto Carlos e ficar postando vários stories dele cantando a música. É gerar uma conexão com aquele conteúdo. É dizer o que que tá acontecendo naquelas imagens. Repetidamente, porque todos os dias tem pessoas novas no seu canal. Você já viu stories da pessoa chegar no lugar e falar assim: olha só, cheguei aqui, que lindo! Ê! Aonde, minha anja? Onde você tá? O que que você tá fazendo aí? Por que que você tá hoje aí? O que que tem aí nesse lugar? Então, falta às vezes falar É isso. e contextualizar. É bom ter um textinho.